você não estiver, você já ia desaparecer, hein? Ah, desaparecer? Eu nunca desapareço, menina. Eu sempre ganho. Ai, menina. É... Olha, gente, sério. A gente veio mostrar e olha o pulo que ela dá. É muito alto, né, Lau? Aham, eu dei um pulo gigante aqui, gente. Olha o tamanho do pulo dessa armadura. Ela é muito rápida e tem um pulo enorme, né, Lau? Aham, e galerinha, já tá disponível pra vocês e pra nós, né, Bela? Isso mesmo, Lau. Mas antes, vocês precisam deixar o like no nosso canal e compartilhar bastante, gente. Tô de olho em vocês, hein? E lembra de se inscrever também, galerinha. E essa armadura tá incrível, Lau. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu amei essa armadura. Ela tá maravilhosa, né, Lau? Sim, Bela. Essa armadura tá maravilhosa.